Golaço, eu sou o Dieguinho. Então, rapaziada, tá entrando no ar mais um giro de notícias do meu, do seu, do nosso Clube de Regatas Vasco da Gama. Você que tá chegando aqui pela primeira vez, se inscreva no canal, ative o sininho para não estar perdendo os próximos vídeos. Sexta-feira, né, rapaziada, e abri o vídeo com essas duas pinturas do Felipe. É sacanagem o que jogava o maestro, né? Ô, canetinha abençoada. Eu lembro muito bem quando eu ainda era moleque, sempre fui muito habilidoso, gostei de ir pra dentro. Eu tinha até mania, alguns amigos me zoavam, tinha aquela mãozinha mole. Lembra que o Felipe vinha dando tapa na bola e balançava o corpo aqui? Ele balançava a perna, quando o cara dava o bote, ele tirava sempre pra esquerda e o cara não conseguia tomar a bola. Então, toda vez que eu vejo o lance do Felipe assim, eu lembro da minha infância, era um jogador que eu gostava muito, tentava imitar ele, a maneira de jogar. Cara, que jogador espetacular foi o Felipe. Esses lances que eu passei pra vocês aí, foi de um treinamento do Vasco, ainda ali em 2012. A placa de publicidade, ele mostra ali, Carioca 2012, e o Felipe se aposentou em 2013. Quem não pôde ver o Felipe, é um pouquinho mais novo, cara, perdeu. Vai pro YouTube, bota lances do Felipe aí. Cara, espetacular. O que o Felipe jogou era assombrando. Falando de qualidade, falando de talento, vamos agora falar do jovem Matias Galarza. É isso mesmo. O Matias Galarza foi anunciado oficialmente pelo Vasco. Ele já é jogador do Vasco da Gama. O Vasco pegou o jogador por empréstimo com passe fixado. Não foi dado os valores do negócio. E o jogador está emprestado ao Vasco até 31 de janeiro de 2022. A informação inicial dava conta de que o empréstimo era até 2022, mas eu achava que era até o final do ano. Ou seja, é praticamente até o final do ano que vem. Porque janeiro ali não dá para se decidir muita coisa. É mais alguma coisa burocrática ali. Não sei nem o motivo ali desse pedacinho de janeiro, porque os campeonatos se encerram ali no começo de dezembro, não é verdade? Se bem que a base, né, os juniores jogam copinha e tal, essas coisas do tipo, às vezes a competição avança mais um pouquinho, mas Matias Galarza, jovem meia, com passagens pela seleção paraguaia de 18 anos, é o novo reforço do Vasco. O jogador, inclusive, já atuou profissionalmente pelo Olímpia do Paraguai, que junto com o Cerro ali são as duas maiores equipes do Paraguai, equipe ao qual jogava Martin Silva, nosso último grandioso goleiro, que inclusive virou ídolo da torcida do Vascão. Então, Matias Galarza é o novo reforço do Vasco. O jogador vai integrar o sub-20 do Vasco. Quem sabe, estourando ali, não pode ser integrado à equipe profissional. Matias Galarza é um meia de ligação. Vamos torcer para dar tudo certo aí, para que o garoto jogue muita bola no Vascão. Gostaram da contratação? Acha uma boa? Não acha? Era melhor dar mais oportunidade para a base? Ou prefere não opinar, já que não conhece o jogador? Deixa sua opinião aqui na descrição. O rapaziada, e agora uma notícia muito bacana que pegou geral desprevenido. Saiu até ontem no BTS, no Desimpedidos, que é o seguinte: o Bolívia Zica, que pra mim é o maior entrevistador do Brasil, gosto demais dele, entrevistas de futebol ali, acho ele espetacular, acho também o Thiago Asmar muito bom, são dois caras aí que eu me espelho um pouco pra poder fazer minhas entrevistas, aquela coisa um pouco mais irreverente. Quem me conhece bem sabe que eu tenho um jeito mais brincalhão, então gosto muito, principalmente do Bolívia. Mas vamos lá, o Bolívia jogou uma pedrada na cara do Richarlison, o próprio menino pomba, ele mesmo. Hoje é jogador do Everton e seleção brasileira, o moleque é sempre convocado e vem jogando muito bem. E o Bolívia falou: é verdade esse boato aí de que tu é vascaíno? Então vamos colocar agora aí um trechinho do Desimpedidos aí do BTS de quinta-feira agora. O Richarlison, aquele mesmo ex-fluminense, falando aí. Tá na cara, como todo entendedor já se ligou na parada aí qual é o time do moleque. Escuta o Richarlison. Esse boato de que você torcia pro Vasco quando você era moleque é verdade ou é mentira? Ah, pois é. É uma pergunta assim, meio que difícil, né? Mas meu pai é vascaíno, meu avô, meus tios. Então eu não vou revelar esse segredo agora, porque tenho um carinho muito grande pelo Fluminense, né? Me tornei torcedor também do clube, né? Porque passei por momentos de felicidade dentro do clube. Eu tenho o maior carinho, assim como a América também. Então esse segredo aí vamos deixar pra mais depois, quando eu tiver mais velho. E aí, rapaziada, o que vocês acharam aí dessa notícia aí? Eu, pelo menos, não sabia dessa situação. O Richarlison é vascaíno.
deixou bem claro, o Bolívar já jogou do boato que ele é vascaíno. Falou, ah, meu avô é, meu tio é, meu pai é, e eu vou esperar o melhor momento para poder revelar esse segredo. Ou seja, ele só falou que não quer falar agora por questões ele profissional, ele ficar assumindo o clube enquanto é profissional é complicado. Meu garoto, eu vou deixar um recado para você. Recentemente nós tivemos o Lúcio, ele mesmo, jogadoraço, jogou várias Copas do Mundo pela seleção, jogou no Bayern de Munique, Inter de Milão, e ele deu uma entrevista recente, inclusive participou de uma live na Voz TV, e se arrepende, né, de não ter jogado pelo Vasco. Ele sente esse desejo, ou sentir, né, porque já aposentou, ficou faltando isso na carreira. Então meu recado é para você hoje, menino pombo. Não vai dar esse mole, né, meu garoto? Assim que você voltar pro Brasil, você tem uma história legal lá com o time da Laranjeira e tal, beleza. Tem problema no Vasco, não te procurou na época. Vem pro Vascão, bota a camisa aqui, a Cruz de Malta, você pegar aquele temperinho de São Januário ali, você lembrar a tua infância. E olha, nós temos exemplos aos montes aqui de capixabas que vão bem no Vasco. Ramon, Luan, Pequeno Príncipe, Giovani. Então nós temos vários jogadores aí do Espírito Santo que botam, ó, essa Cruz de Malta aqui, representam muito. Quem sabe ainda vamos ver ainda o garoto pombo envergando essa camisa aqui, ó, e fazendo toma de gole pro Vascão. Comenta aqui embaixo essa opinião aí, esse trechinho aí do BTS. Inclusive vão lá assistir que tá muito bacana a entrevista. Bom, rapaziada, agora eu tenho pra trazer pra vocês notícias não muito boas, e é mais ou menos aqueles mesmíssimos filmes, que é o seguinte: a FENAPAF, Federação Nacional de Atletas, acaba de ir à justiça e judicializando o Vasco, pedindo ali, reivindicando seus direitos, que diga-se de passagem, eu reconheço que nem sabia que a Federação Nacional de Atletas tinha direito a percentual nas vendas de atletas. É incrível, uma venda de jogador tem um interesse absurdo, todo mundo pega um pedaço. É o clube que tá vendendo, é o clube que tá comprando, é o clube que formou o jogador, agora a FENAPAF tem direito a um percentual. Juro pra vocês, eu acompanho o mercado da bola há muito tempo, entendo bem de mecanismo de solidariedade, mas essa situação eu não sabia. O valor é 0,2% ali, é menos de 1% da venda do atleta vai para a Federação Nacional dos Atletas. Então deixa eu explicar para vocês. A treta se dá no seguinte: o Vasco vendeu o Paulinho recentemente, né, por 18 milhões e meio de euros pro Bayer Leverkusen, e vendeu o Douglas Luiz pro Manchester City por 15 milhões de euros. Duas vendas muito boas, aí as duas maiores vendas da história do Vasco. E a FENAPAF foi à justiça pedindo ali o Vasco ali, né, e judicializando o clube pelo não pagamento desse percentual de 0,2% da venda. O que me irrita é o seguinte: infelizmente o Vasco nos últimos anos de fato virou um clube mal pagador, porque toda negociação que o Vasco faz ele recebe o dinheiro e não repassa. Nós vimos isso aí essa semana, a situação do volante de sábado que o Vasco vendeu para o Japão, vendeu, pegou o dinheiro, não pagou a dívida com o atleta. Agora o Grêmio também está cobrando o Vasco aí pela taxa de vitrine, né, do Felipe Bastos. E agora até a FENAPAF está cobrando o Vasco. A dívida bate ali algo em torno de 275 mil reais por essas transações. A matéria aqui diz que o FENAPAF fez uma comunicação extrajudicial ao Vasco ainda em 2018 e até agora nada resolvido. A matéria foi feita pelo Esporte News Mundo. Segundo eles, eles tentaram entrar em contato com a diretoria e até o fechamento ali da matéria não obtiveram retorno. Qualquer novo detalhe sobre essa situação eu trago para vocês aqui no canal. Então é isso, rapaziada, me despeço por aqui, esse foi o girão de notícias que eu tinha pra trazer pra vocês. Amanhã, sabadão, 5 horas, 5 e meia da manhã, tô estourando aí nas suas notificações. Se inscreva no canal, ativa o sininho, deixe seu like também que ajuda na divulgação, segue a gente lá no Instagram. Lembrando que a resenha continua aqui embaixo nos comentários, dei as minhas opiniões e trouxe informação pra vocês. Então faz a parte de vocês e deixa a opinião de vocês aqui. Fui!